Meio-dia, hora de quê? De live com o Ladeira. E o Ladeira está bem? Não está bem, está parecendo um mendigo, meu irmão. Quase que um. Esse início de ano foi de sobrevivente, viu? Galera, o negócio foi feio. Eu peguei H1N1. Não sei se. H1N1 dói o corpo inteiro. Dói o pé. Eu nunca tinha sentido o pé doendo. E o cara, Paty, eu acho que eu vou morrer. Eu tô com o peito doendo, tá com tudo doendo. E a Paty, ai, homem, não sabe sentir dor, homem é fresco. Eu fui chamado de fresco. Aí fui tirar uma bola de gordura que tava nas minhas costas. O negócio tá doendo pra caramba. Não sei se inflamou, tô lascado. Aí tô morando na casa da minha sogra, porque minha casa tá em reforma. Aí cai uma porra de um portão na minha perna, bem enferrujado. Não é possível, meu irmão. Eu tô precisando de uma benzedeira, alguma coisa, que eu tô lascado. Minha Nossa Senhora, meu amigo. Minha Nossa Senhora. Mas é isso. Estou vivo, feliz e alegre, me recuperando. E cada dia pior. Puta merda, não tem como melhorar. Mas é isso, galera. Hoje o assunto do dia é Instagram. Eu quero falar com alguém que tá apanhando pro Instagram. O Instagram está te fudendo, o algoritmo não dá certo, seu Instagram está uma grandíssima merda. Então eu vou escolher algum de vocês, falar assim: meu Instagram está de sacanagem comigo, eu não sei trabalhar nessa parada, eu não consigo coisa nenhuma com o meu Instagram. Eu quero abrir o seu Instagram aqui e escorraçar o seu Instagram, o seu conteúdo. Mentira, bom, que eu tiver bom, eu falo bom. Então me manda aqui e vamos. Eu vou convidar alguém, algum de vocês que queira. Bota, Leandro, eu quero ser a convé, me chama. Ó, pediatra de consultório, botou me chama, eu vou chamar. Adicionar ao vivo. E aí, em consultório? Vamos lá. Vamos ver como é que é o nome dela. Pediatria. Oi, tudo bom? Eu acho que você tá no carro e aí deve estar tá meio zoado, que eu não consigo te ouvir. Porque deve estar tá no som do carro, alguma coisa assim. Vocês estão escutando ela? Agora eu te Ai, meu escuto! Deus, espera que eu tô nervosa. Eu também tô. Meu Deus, nós estamos tudo nervoso. Você tá bem? Você conhece alguma coisa que cura Zika e Zira? Benzedeira. Uma benzedeira, cara. Minha situação não tá boa, não. Rapaz, se arrumar um jeito de piorar, piora, viu? Tu tá maluco. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos. Você não tá indo bem no seu Instagram? Ai, não, não tô, não. Por quê? Eu Me tô conta, mano. parecendo um panfleteiro, igual você fala, sabe? Panfleteira Falo, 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 tá ali. do caramba, eu tô aqui, tá mesmo. Eu tô olhando teu Instagram aqui. Eu posso te É, eu zoar? tô. Posso te zoar com carinho? Pode, fica à vontade. Então vamos zoar. Aí tu vai seguir o Instagram da pessoa. Aí tem um. Olha só, parece é de pediatra, parece uma macumba. Olha aqui, parece. O que tem a ver assim, um erro bobo que pode acabar com a sua noite? Não quer dizer nada. Eu vou te falar um que eu fiz hoje, que o meu é de bebê. Eu fiz ontem à noite. Eu peguei e falei assim: ter filho não compensa. Meu amigo, quando alguém que é mãe ou pai escuta alguém falar que ter filho não compensa, é a quinta revolução mundial. É um problemalhaço. É uma confusão, não é? Só que você acha que eu acho que ter filho não compensa? Não. Eu comecei com uma técnica de light copy, que é falar o oposto do que eu realmente acredito. Então, se eu acho que ter filho foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida, eu começo falando o exato oposto. Se eu quero falar que ter filho é bom, eu começo falando de todos os pontos ruins de ter filho. Se eu quero falar que ter filho é bom, eu começo a falar sobre todos os pontos ruins do máximo do cotidiano. Qual que é o máximo de cotidiano que é pai que eu encontrei? E eu tava exatamente naquela hora que eu escrevi aquele texto, numa brinquedoteca do restaurante. Já foi em brinquedoteca. Quem é pai aqui já foi em brinquedoteca de restaurante? Que primeiro que a gente só vai em restaurante que tem brinquedoteca, senão você não consegue almoçar, né? Meu irmão, um cheiro de chulé. Não tem brinquedo. Meu irmão, porque os meninos têm que tirar os tênis para ficar lá. E aí você tem que entrar, porque na idade do meu filho ele não pode ficar sozinho. O cheiro de chulé é insuportável. Então eu tô falando sobre a essência do mais cotidiano e bobo possível, mas cheio de técnica de light copy. E aí você vai ver, cara, neguinho, meu irmão, chorei no seu post, não sei o quê. Agora, olha esse post aqui. A primeira coisa que você pensa é olha esse post. Então, sem brincadeira, o que você pensa? Publicidade. Lá vem a marqueteirinha. Você olha o meu, aquele meu, olha a foto que eu escolhi. Deixa eu ver se eu acho o meu aqui. Olha a foto que eu escolhi aqui. Olha aqui a foto. Parece publicidade?
Olha a minha cara aqui de ressaca aqui, né? Parece que eu tô é morto, velho. Olha a mãozinha. Ó, eu sou pediatra. Olha a mãozinha, ó. Imagina você. Olha o pezinho, que bonitinho. Olha o cabelinho dele. E olha o texto. Aí você vai ver os comentários, cara. É inacreditável. Olha só isso aqui. Vale a pena chorar a essa hora? O melhor texto que eu já li escrito por um pai. Só de comentário. No comentário deu 140 likes. Entendeu a parada? Então, você tá panfleteira demais. Tô muito. Que Não, que mas eu tenho uma coisa você para te precisa contar. fazer? Me conta, mas você tem que se despanfletizar. Daqui a pouco a gente vai fazer um post despanfleteiro para você e uma sequência de stories para você. Topa? Lógico. Então, beleza, mas me conta o que você tem que me contar. Te conto, eu ouvi um podcast seu, eu não vou lembrar agora qual foi, que eu já ouvi Não, todos. Mas eu posso pode, só, pode, desculpa. pode. Pode. É porque essa menina me falou um negócio que eu tenho raiva. Ô, Maísa Fantini, eu tenho ódio de gente igual você, Maísa. Brincadeira, Maísa, eu tô brincando. Ah, Leandro, mas você é grande e famoso. Por que que eu fiquei grande e famoso? Eu nasci grande e famoso? Não, minha filha, eu nasci feio e judiado. Eita porra. Não é porque eu sou grande e famoso. É pelo contrário. Eu fiquei grande e famoso porque eu escrevo coisas assim. Porque eu não fico parecendo toda hora um panfleto. Teve um cara que comentou num vídeo meu. Você chegou a ver o meu vídeo da Disney? Que eu fui pra Não. Disney com meu filho? Depois você assiste. Aí o cara falou assim. Esse tipo de comunicação só funciona para o Ladeira, que já é grande e famoso. Para Foi o pessoas normais, vídeo nunca. das bolinhas de sabão? Foi o vídeo das bolinhas de sabão. Vi. Aí o cara falou isso. E logo no comentário, abaixo do dele, estava assim: não conheci o perfil. Seu primeiro vídeo que vi e adorei. Mesmo que ninguém tivesse me conhecido. É lógico que se você tem 12 seguidores, não ia bater 500 mil views o vídeo. Ia bater 5. Mas se você tivesse feito um vídeo panfleteiro, não ia bater 5. Ia bater 500. Então é 10 vezes melhor. E ao longo do tempo você vai ficar crescendo. Então, o que vocês têm que pensar é: a pior coisa que você pode falar toda vez que você vê alguém grande é porque ele tem milhões de seguidores, é porque ele é grande e famoso. Eu não nasci grande e famoso. E quando eu comecei o meu com a Kátia, sabe quantos seguidores a Kátia tinha? Zero. Ela não tinha nenhum seguidor. E a gente botou para 10 milhões. No início, meu Instagram com a Kátia parecia esse aqui, meio panfletinho, umas frasezinhas de efeito, parecia que um social media feito, mas com o tempo eu entendi como é que funciona a internet. E é o que eu quero ensinar para vocês. Mas se você pensa que só funciona comigo porque eu sou famoso, a maioria das pessoas que vê esse post nem quer ver se é um negócio normal. Pode pegar, eu sou grande e famoso, né? Se eu publicar um texto tipo esse seu aqui no meu Instagram hoje, ele não vai dar nem 30 Vai comentários no dar não. mesmo Instagram, entendeu? Perdão, só a minha interrupção meio brava, mas é porque eu combato com força as premissas erradas que eu vejo de vocês. Quando eu vejo que a premissa é errada, eu já blá, dou logo uma dessa, né? Desculpe aí, mas agora vai lá. Não, imagina. Então, eu ouvi num podcast seu e aí eu fiz aquele. Eu não vou lembrar agora o nome. Não sei o que é invertido. Enfim, eu sei que eu gravei uma. Como se fosse uma amiga minha que gravou, né? Mas como se fosse a mãe de um paciente falando que, doutora, desculpa a hora, mas eu não aguento mais, que esse menino não dorme, lá, lá, lá. E aí vem o meu filho. Respondendo, olha, quando eu era pequenininho, a minha mãe também, eu não conseguia dormir. E aí minha mãe estudou muito sobre o sono infantil. Você quer que eu te ensine o que ela aprendeu? Meu Deus, você não tá entendendo. Tanto deu muito resultado. Chama sentimentos opostos. É você falar o contrário do que você gostaria de falar, alguma coisa assim. Isso é um dos dispositivos do Light Copy que eu ensino. Light Copy é uma técnica de comunicação, criativa, artística, que chama atenção. Ela é uma coisa que os escritores usam, não os copywriters. Se você quiser ser copywriter, aí você vai aprender de gatilhos em mental, de medo ou ganância, de. Sei lá, qualquer dessas coisas aí. Mas, se você quiser aprender como um escritor se comunica, aí você vai aprender Light Copy. Então, ih, ela que travou. Ah, pediatra, volta, minha filha. Eu travei também ou foi ela? Caiu, ela caiu. Ai, meu Deus, será que ela vai voltar? Vamos ver se a médica voltou aqui, né, a pediatra, senão eu chamo outra pessoa. Quem quer participar no lugar dela? Pô, eu ia analisar aqui o perfil dela e dar ideia. Vamos lá.
Você viu que uma dicasinha que ela viu num podcast meu explodiu o Instagram dela. Aquela... Não, você é grande. Esse cara é muito maldito. Me convenceu de 10 maneiras diferentes em 10 vídeos diferentes a entrar no Stories 10x. Bem-vindo, meu amigo. O Léo Lira. Vamos ver se alguém quer. Chama eu, sou sexólogo. Eu vou chamar sexólogo porque falar de sacanagem dá audiência. Chama sexólogo. O Squad Invest falou: não me chama. Tá bom, não vou te chamar. Oi, tudo bom? Oiê, nem acredito que tu me chamou. Chamei, pode acreditar. A sorte sua que a nossa pediatra foi-se embora. Caiu por algum Caraca, motivo. Leandro! Pô, sou sua fã pra caramba, meu Deus! Que legal. Você é carioca? Ao vivo aqui! Você é carioca? Não, sou do Rio Grande do Sul, mas moro aqui em São Paulo já há muito tempo. Nossa, pensei que você era carioca. Mas vamos lá. E aí, você tá apanhando com o seu Instagram? Puta, Leandro, eu tô apanhando no meu Instagram porque acontece o seguinte: eu faço muito evento presencial, quer dizer, no offline eu sou autoridade no que eu faço. O que é Então eu ser conecto. autoridade no que você faz? Porra, eu tenho formação, eu tenho formação superior, eu tenho o título de sexóloga, eu faço curso, fiz cursos de mil Então, coisas, enfim. peraí, todo advogado que tem forma OAB é autoridade? Não. É, eu Olha, eu peguei tenho errado aqui. uma dica para todos vocês. Abomine essa maldita dessa palavra. Autoridade. É isso que eu preciso fazer. Idade, ah, eu sou Eu preciso vaidosa, fazer eu isso. tenho, você é autoridade, porra nenhuma, eu não sou autoridade, porra nenhuma, ninguém é autoridade. O que é ser autoridade? É uma palavra esquisita. É É quer ser isso. importante demais, para de querer autoridade, porque quando você não tem, você acha que não vai vender porque não tem. Ou você fica fantasiando que tem o que não tem nada de autoridade. Você é um Não, profissional mas de assim, educação. é porque quando a gente faz. Espera aí que eu vou precisar ligar o meu cabo aqui. Tá. Tá acabando minha bateria. Então, o negócio é o seguinte: no offline eu faço evento pra caramba, Leandro. Eu fiz em 2023 92 eventos presenciais. E eu faço muito aquela coisa de chá de lingerie, despedida de Igual solteira, papapá. a Kátia E aí, fazia. Muito legal. isso. E vendo produto de sex shop, é a doidada, assim, bem legal. Eita, pô, eu já vendi muito, viu? Qual que é É o isso produto que eu quero, é isso que que você mais vende? Pra eu quero. Eu gente se tô malar olhando o por curiosidade. monitor. Pode falar essa hora. Depende do que você vai falar. Fala com palavras brandas, para não assustar o povo. Tá. Então, vem sugador, gelzinho, todas Sugador? O essas que é paradas. sugador? Quer que eu pego um aqui agora na Quero ver bufa? se esse Que negócio suga mesmo. fome. Tipo isso aqui, ó, é uma florzinha que suga e dá muito prazer pra mulher. Pera aí que eu vou abrir. A galera tá já ganhando Não, uma tô aula. brincando. Depois vai abrindo aí, mas vamos dar sequência para a gente falar de marketing, não ficar só Tá, de gracinha, então. né? Aí o que Mas que aqui. acontece? Eu faço os eventos presenciais. A galera que chega no meu Instagram é tudo galera orgânica, que chega que me conhece, já foi na minha palestra. Bomba comigo, frita junto comigo, meu. E aí, essa galera. Aqui, ó, tá? Tchu-tchu-tchu. Já, sugando. Essa galera que chega é uma galera assim, 20 anos, 30 anos. E eu já sou, tipo, né, tiazona. E assim, pra comunicar com essa galera de 20, 30 anos no meu Instagram, elas querem que eu traga um conteúdo que fala sobre sexo performático. Tá? Quem te E eu falou gosto isso? de falar. Hã? Quem te falou isso? Putz, eu não sei, mas Ninguém te assim, pelo que eu percebo, os falou perfis. isso. Você tirou isso do chapéu. Tirei. Eu trabalhei muito com o seu público. Olha só como o negócio da premissa acaba com vocês. A minha galera quer que eu fale de sexo performático. Da onde você tirou? Porque elas ficam seguindo o perfil no Instagram Elas quem? as meninas que eu É dou muito. aula. É nada, você tá viajando. A maioria não quer nada performático, não. Eu posso te falar com 100% de certeza. Porque eu trabalhei 10 anos nessa parada com a Kátia. Você tá viajando. Eu não sei por que que a gente cria algumas coisas dessa na nossa cabeça, mas eu vou dizer mais. Tá. Mas vamos imaginar que seja verdade. Que as pessoas querem, algumas pessoas, não são todas, mas algumas pessoas do mundo querem conteúdo de um negócio mais performático. Que vão procurar.
dependendo, se você achar que não é isso que você quer fazer, que vão procurar em outro lugar. Deve ter algum perfil que faça, não precisa seguir com você. Isso. Muita gente fica achando que tem que produzir o conteúdo que a audiência quer. Isso. Você tem que produzir o conteúdo que você quer. E aí você atrai a audiência que quer consumir esse conteúdo. É o inverso disso. Por exemplo, tem gente que gosta de conteúdo, de ver carrão, de ver ostentação, relojão, de ver avião. Tem gente que gosta de ver isso, Tem. de ver as férias dos outros. Tem que assista lá na Casa do Chapéu. Aqui eu não vou publicar isso. Não Sim. vou publicar eu malhando. Aqui eu vou falar de marketing, eu vou falar dos meus. Tem gente que odeia conteúdo de filho, que não gosta de filho, que quer ser solteiro e viver uma vida cheia de orgia. Eu tenho raiva de quem quer isso? Não. Mas eu não quero falar disso. Por quê? Porque eu tenho filho, eu gosto de falar de filho e eu vou atrair quem? Mães e pais. A maior parte do meu público é pai ou mãe. Então, não é sobre o que os outros querem. É sobre o Sim. Sim. que você quer. Sim. Mas acontece que agora, durante esse tempo todo, assim, que eu tô tentando estudar o marketing digital, puta que pariu, eu travo no negócio de estude a sua persona, entendeu? O estude a sua persona é uma coisa que me bloqueia. Porque, tipo assim, a minha persona é a mulher de 18 a 88, porque eu quero que todo mundo goze gostoso, entendeu? Que seja feliz. É, eu acho que você tá viajando demais, assim, beleza, pegar todo mundo é demais também, né? Então, ao longo do tempo, você tem que descobrir. Por isso que lá no Venda Todo Santo Dia, eu ensino para você não começar estudando persona nenhuma. Você vai estudar a sua identidade de comunicador. Então, é normal que, olhando para você, quantos anos você tem? Posso fazer uma pergunta indiscreta? Você é bem Pode. resolvido? Vou fazer 52, sou mãe de três, já Mãe sou de avó três. Eu também. imagino que a maior parte do seu público é bem parecido com o da Kátia. Você tem mais ou menos a idade dela. A maior parte do público vai estar ali entre 30 e 50 anos. Não vai vir as de 60, 80, muito não. Mas Sim. apesar. Ai, Leandro, mas eu quero que a senhora de 60 anos goste. Talvez ela pode ter acesso a esse conteúdo com outra pessoa. Você não precisa salvar o mundo inteiro. É Sim. igual eu. Quem é que vai ser o meu público? Normalmente a gente consegue atrair público que está mais perto e parecido conosco. Então, quem é meu público? Apesar de eu não ser mulher, né? Mas o público feminino acaba que eu atraio mais. Tá. Então, são mulheres, às vezes homens também, eu não excluo homens, não, mas de. Não, não são mulheres novinhas, de 18, 25, é de 30 a 50 anos, mais ou menos, que querem entrar no digital para ter uma condição melhor para a própria família, para melhorar, dar uma condição melhor para os pais, para os filhos e para a própria vida, quer ter independência financeira, quer construir patrimônio para viver uma vida melhor. Sim. Então, a maior parte do meu público é isso, quantidade de mães que largaram empregos tradicionais para vir trabalhar comigo. Então, basicamente é isso. Então, no seu caso, eu acho que vai ficar mais ou menos isso. É bem parecido com o da Kátia. É Então, isso que eu pronto, quero. você já definiu. Então, não é todo mundo. E aí, menos viagem demais e mais praticidade nas Tá. coisas, né? Aí, qual que é a primeira coisa que eu faço quando eu tenho um produto assim? Qual que é o seu produto principal? O que que você mais vende? Você é evento? Você tem produto digital? É só os produtos de check shop? É o quê? Não, eu pego tudo, eu abraço tudo. E aí é isso que é uma coisa um pouco complexa também. Porque assim, o que acontece? Você perguntou a minha idade, eu tô com 50, vou fazer 52 anos, e aí eu já tô ficando um pouco cansada, sabe, de fazer os eventos presenciais, porque, pô, você sobe a energia da galera, você vende. Hoje, praticamente, vou te falar bem a real. As mulheres me contratam para eu vender para elas. Então eu vendo dicas, eu vendo serviços e no final é tipo Disney. Você já foi para Disney, você sai de uma atração, pá, cai numa lojinha, entendeu? E aí Entendi. a Então, o pessoa que que eu tem. faria? Ó, vou te dar uma consultoria aqui, que nem é de Instagram, é de negócio. O que que eu faria se eu fosse você? Aparentemente, se você está fazendo 90 eventos por ano, você não está com dificuldade de fazer eventos, você nem precisa de muito marketing para os seus eventos saírem. Não precisa você gastar tempo no Instagram. Por quê? Se eu sou um cara esperto, e eu acho que eu sou, apesar de ter cara de trouxa, você deve conseguir a grande parte desses eventos por indicação. Alguém vai num chá de lingerie, quando alguém vai fazer, uma indica para você, o boca a boca, e você vai conseguir fazer os eventos dessa maneira, mesmo sem ter muito É marketing. isso. Próprio recomendação aí na sua cidade, a maioria dos eventos deve ser local aí, você nem deve viajar muito para fazer. Beleza. Sabendo disso,
Não foque muito o seu marketing para vender esses eventos. Por quê? Porque os eventos já se vendem sozinhos. Você quer trabalhar menos com o evento? Tem duas coisas que você pode fazer: subir o preço. Então, automaticamente, você vai trabalhar menos, mas vai ganhar o mesmo tanto. Por quê? Você precisa fazer metade dos eventos se você cobrar o dobro do preço para ganhar o mesmo tanto. Você já se posiciona melhor. No início vai te dar medo, porque a maioria, vai ter muita gente que vai falar, tá caro, não, mas vai ter muita gente que vai adorar pagar mais caro. Inclusive, tem uma percepção de valor maior. Então, a primeira coisa, você vai aumentando gradativamente. Aumenta 10%, depois 20%, depois 30%, você vai trabalhar menos e ganhar mais. Depois, eu criaria um produto digital que resolvesse alguma disfunção sexual específica. Ou anorgasmia, ou incontinência urinária, ou dificuldade de libido, ou, por exemplo, tem uma aluna minha, chama Maju. Ela tem um produto digital que fala de uma única disfunção sexual que chama tocofobia. Você sabe o que é tocofobia? Tocofobia? É. Não. Tocofobia é uma fobia de engravidar. A mulher, ela pode estar tomando remédio, ela pode estar com DIU, ela pode não ter útero, mas ela não acha que vai engravidar. Ela acha que engravida pelo beijo, que se chegar muito perto é fora do senso lógico normal. E aí acaba que ela não consegue ter vida sexual. Então, a Maju fez isso, criou o produto e, ó, racha de vender. A maior parte de venda dela vem de onde, você acha? Venda Instagram. do Instagram. Instagram. Tá. Instagram, tá? Não, Então, assim, agora, você acha que 90% do conteúdo dela é sobre medo de engravidar? acredito que não. Não. Ela vai nas urgências ocultas de quem tem qualquer problema sexual. Então, ela vai falar sobre menstruação, sobre cólica, sobre desejo, sobre libido, sobre dor, sobre outros medos, sobre várias disfunções, sobre abuso sexual, sobre assédio sexual, sobre. É, sabe o que gostava muito no caso da Kátia? Uma urgência oculta de sexualidade de mulheres. Parece que é uma das coisas que mais dá prazer pra mulher. Você sabe qual que é uma das coisas que mais dá prazer pra uma mulher? Eu sei. Fala, fala você. Falar mal do homem. Isso parece que dá um prazer inacreditável quando a gente fazia as urgências ocultas. A gente dava a oportunidade delas desabafarem, delas exporem alguma insatisfação. Então, assim, eu perguntava, me conta a história de um encontro com algum cara sem noção que você teve. Eu chamava de date ruim na época. Meu amigo, vinha ser. Já teve vez de 10 mil comentários no inbox. 10 mil. 10 mil, não é mil, não é 2 mil, não é 13. 10 mil comentários. Só com as histórias malucas que ninguém contava. Bugava o Instagram, cara, da Kátia. Legal. Então, assim, agora eu entro dentro do seu Instagram. A primeira coisa, aí tem aqui um negócio que parece propaganda. Vou entregar de graça 21 motivos para você pra praticar o Power, não Power sei o Sex quê. é o meu produto digital. Para mulheres que buscam realizar transformação positiva, um comentário. Aí veio o outro. É. Primeira temporada, olha só como é que você. Ó, vou te falar. Um grande erro de quem trabalha no Instagram. Anota aí, bota assim. É não pensar. Você não pensou para fazer isso. Não é possível que você pensou para fazer isso. Eu tenho que divulgar um episódio de um podcast meu. É. Aí você divulga falando assim: episódio 01. Bora. Que enganada. É meu, não, que eu chamo meu público é Cara, público você não geral. falou nem sobre o assunto que é o Mas episódio. eu coloquei para elas irem no stories, que no stories eu tô falando. Ah, aí você acha que elas vão no. Cara, você vai fazer um. Era sobre o que esse episódio? Esse episódio eu vou fazer amanhã, vou falar Nem sobre. tenho. Como é que alguém vai querer um negócio que não sabe o que que é? Olha só o que que você fez aqui, vou mostrar. Primeira temporada. Quem quer saber de primeira temporada? 16 do 1, episódio 01. Aí a foto dela, que eu chamo da foto da especialistinha, com cara que fez no book. Tratou direito, aquela cara de propaganda da Vivo. Não parece? Olha, entra na Vivo. Cara de propaganda da Vivo do caramba. E não Eu pensou. tô. Aí vem um social media fez isso aqui no Canva. Botou aqui nos iconezinhos. E não tem nenhuma emoção. Primeira temporada de lives, bora que enganada. É amanhã, é só propaganda. Não tem curiosidade, não tem sentimento. Cara, é sobre o que esse episódio? Vai ser o que o tema? Então,
vou falar sobre assim, porque assim, eu gosto de falar de alguns temas. Esse também é um grande lance que pega muito pra mim. Esse aqui específico vai ser sobre o quê? Esse daqui do dia 16, é amanhã, inclusive. Eu vou falar sobre empreendedorismo, porque eu quero ensinar outras mulheres a fazer o que eu faço também, porque eu tenho percebido... Tá maluco, tu arruma muita coisa, tu tem 90 eventos por ano, você já tem um produto, tu já vai mudar de assunto, mas beleza. Vamos imaginar que seja sobre ensinar mulheres a empreender. Você não acha que valeria a pena você contar uma história de sufoco financeiro que você teve? De um dia que você foi para um evento e acabou a gasolina, você não tinha... Você já passou algum perrengue? Não! Então, eu também não sou muito a favor de, sabe assim, começar a live contando que se fudeu mil vezes na vida, nanani, bababá. Então, você tem que mudar isso. Eu gosto de... Você não tem que contar que se fudeu na vida. Você pode ter o astral que você quiser. Ariano Suassuna dizia, tudo o que é bom de passar é ruim de contar. Tudo o que é ruim de passar é bom de contar. Ninguém quer ouvir história que você deu certo na vida, que deu tudo bem, que você é maravilhosa, que você é empreendedora, que nunca... Ninguém. Vai todo mundo embora. Ninguém quer ver os outros se fuder. E você já se fudeu. Já. Então, outra história. A graça da vida tá em ouvir o que deu errado. Eu não tô... Ai, gente, faz catástrofe. Eu não sou um coitadinho, fico me fazendo coitadinho. Essas coisas, Leandro. Mas, por exemplo, quando eu fui falar do meu filho... Eu não falei da maravilha que é ter filho, não sei o quê. Eu falei dos perrengues que é ter filho. Pô, tem que ficar nas brinquedotecas com cheiro de chulé. Eu adorei ficar lá. Porque eu tava me divertindo com meu filho. Mas é um trabalho pra... Enfim, é pessoal. Despertou a emoção que as pessoas falaram. Chorei lendo o seu texto. Eu ri e chorei lendo um texto de Instagram. Teve gente, tô tomando café da manhã chorando. Olha a diferença se eu tivesse feito... Sei lá o que, que eu tivesse feito. Olha os comentários. Então, se você fizer só propaganda... Ah, Leandro, mas eu não gosto dessa vibe de ter que contar história. Tá fodido. Não, não vai funcionar o seu Instagram. Então, vamos ler os comentários. Só pra você ver. Porque se você teria como texto... Liberdade, tal, tal, tal. Que texto lindo, eu sabia. Quando eles crescem. Irmãozinho do bonito, feliz com a sua decisão. Lindas palavras. O verdadeiro sentido do amor. Cara, as pessoas se identificaram profundamente, neguinho falando, velho. Cara, era tipo muito intenso, ladeira do céu, que texto nu, excelente reflexão. Então eu fiz alguém refletir, eu não fiz uma propaganda. Uhum. Eu poderia, aí, eventualmente, dependendo da minha intenção, ir lá fazer uma crônica dessa e no final falar dia 20 e tanto vai ter um podcast sobre criação de filhos e empreender ao mesmo tempo. Uhum. E aí divulgava. Mas um monte de pessoa ia ver e ia acabar sabendo que ia ter esse negócio. Uhum. Mas eu acho que 90% do conteúdo tem que ser sem fazer propaganda de nada. Nem de live, nem de podcast, nem de porra nenhuma. Por quê? Vou morrer. Porque você vai criar uma legião de pessoas que gosta de você. Que gosta do seu conteúdo. Que se sente grata por algum conteúdo que você fez. Que você ajudou ela a refletir. Que sentiu algo. Isso eu tenho e bastante. Aí... Tem nada. Tô olhando o seu aqui, ó. Não, tem sim. Não, no Instagram não tem, não. Você pode ter na vida real. Que você deve fazer bem diferente do Instagram. Sim, é isso que eu preciso fazer, essa transferência da vida real pro meu Instagram, não, entendeu? Então, vou te dar um segredo. Não é transferência da vida real pro Instagram. É você deixar o seu Instagram mais real. Porque eu acredito que lá no seu evento você deve ser uma mulher alta astral, que conta história. Porque eu não acredito. Sim. Que você faz um evento inteiro sem contar nenhuma história. Não, conta história. História pra caramba. Faz as pessoas rir, faz ela chorar, faz ela sentir um tesãozinho. Cadê isso aqui? Sim. Não tem. Tá aqui, ó. Eu falo, né? Falo várias papagaiadas. Porque, assim, a pessoa me contrata pra ser autoastral, divertir no evento dela, entendeu? E cadê você fazendo isso aqui no seu Instagram? É, preciso realmente. Isso é bem verdade. Você tem que fazer a mesma coisa que você faz no evento, que faz as pessoas sentirem uma mudança de astral, no seu Instagram. Uhum, sim. Entendeu? Entendi. Tranquilo. O que você faz num evento que as pessoas gostam? Ah, elas gostam que eu dou as dicas de como usar os produtos, em qual situação usa, quando eu conto uma história de alunas que usaram e que deu certo, os perrengues que passaram. Então, por exemplo, como usar? Tô olhando aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21... 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 posts até agora que eu contei. Nenhum ensinava como usar nada. Os últimos 30 posts.
Leandro, eu tomei um bloco do Instagram porque eu falo sobre sexualidade. Então, acho que assim, mas, o nicho, é nicho black, né? Não, eu trabalhei com a Kátia 10 anos, nunca tomei um bloco. Agora, depende. O que você tem que saber é seguir a regra. Se o Instagram fala, não pode cenas explícitas, então não mostra. Mas mostrar o produtinho, mostra. Eu mostrei 10 anos com a Kátia e nunca foi bloqueado. Se você entrar lá no Caixa Oculta, tem a Kátia. Quer ver? Pega o seu negocinho aí. O negócio, a florzinha. Pega a florzinha e ensina como é que usa sem usar nenhuma palavra de baixo calão ou explícita. Então, esse aqui é um produto que você usa na sua intimidade. Intimidade já é uma palavra que pega. Não. Pode falar a palavra intimidade no Instagram. É um produto que aumenta o prazer feminino, te ajuda na sua relação, a você se divertir com seu parceiro, levar diversão, levar alegria pro teu momento íntimo. Eu faço os negocinhos legais. Assim, vamos fazer esse negócio interessante. Você vai, pega aí, mostra bem de perto aqui. Você vai, pega essa florzinha, vira e bota ela bem perto da câmera. É aqui. Agora liga ela. Tá ligada. Ela tem um furitinho aqui que tu encosta no clitóris. Fala clitóris? Já pode cair essa live aqui. Mas não fala. É só você não falar. Isso aqui serve. Você vai falar assim, existe um botãozinho que fica no meio das suas pernas. O nome desse botãozinho se chama felicidade. Isso. Eu falo que a pessoa quer fazer o S. Eu vou chamar de felicidade. Quando você coloca o botãozinho da felicidade no início da florzinha, você vai conhecer 10 outros conceitos de felicidade que você nunca conheceu na vida. Você vai ter felicidade com as pernas tremendo. Você vai ter felicidade. Enfim. Agora eu vou te mostrar um jeito que é o jeito normal de se usar isso aqui. O jeito que todo mundo usa é assim, assim, assado. Agora eu vou te mostrar como é que usa isso mais gostoso ainda. Tem um gelzinho aí? Tem. Pega o gelzinho aí. Espera um pouquinho. Que é... Então, esse vídeo seu mostrando esse negócio ia dar muito view. Você podia criar uma história contando... Pegando a sua florzinha e falando, olha, eu pareço uma flor, eu pareço bonita, mas eu estou... Olha o tamanho da piroca que tem aqui. Que é isso? Por isso que é bloqueado. É por isso. Olha lá. É por isso. É bloqueado. É por isso que é. Essa sexóloga tem essas manias, bicho, de mostrar uns negócios ofensivos. Aí bloqueia e falar a palavra desse jeito. Aí você piroca. Vai ser bloqueado. Você tem que arrumar um jeito de falar de maneira... Não, eu falo. Por exemplo, quando a gente fala, quer fazer, eu falo, tem que fazer o S. Quando você for lá, fazer o S e tal, né? O que eu faria? Olha só, um texto que ia viralizar seu. Isso eu ensino no Lightcop. Eu faria um texto. Vou até anotar. Como se fosse esse vibradorzinho seu, sendo um sindicalista que está reclamando de excesso de trabalho. Fala assim, eu trabalho todas as noites, eu fico quase 6 horas ligado, ninguém... Eu trabalho no lugar escuro, molhado. Essa mulher todo dia chega aqui, começa desesperada, chorando. Ela me bota, ela usa as minhas 8 funções o dia todo. Ela me abusa, não me faz nenhum carinho, não fala bem de mim. Quem leva os méritos todos é os namorados. Cérebro, eu que sou o cara que resolvo todos os problemas dela. Ela me deixa numa gaveta esculhambada, cara. Imagina o quão engraçado é isso. Isto é muito melhor do que desejo todas as periquitinhas de milhões um feliz Natal. Deu 5 comentários, isso não é engraçado. Isso aqui, o que você está fazendo, é o que eu chamo de conteúdo social media. Deu trabalho fazer. Você teve que tirar essa foto. Tirou a fotinho, fez o book. Fez uma frase que não pensou muito. Se você tivesse pensado um pouquinho mais, não ia. Imagina que você tem que escrever algo que chame a atenção, que encante, que emocione, que faça rir, que faça chorar. Que chame a atenção e você vai botar assim, desejo minhas periquitinhas um Natal vibrante. Por isso que não funciona. Então, se você botar assim, um perfil maratonável, leia a legenda, vamos ler a legenda. Selo Verified, temos novidades por aqui. Essa semana recebemos o selo. Cara, quem tá aí se você recebeu o selo de verificação? Ninguém tá nem aí para isso. Então, assim, você tem que pensar na vida do público, da pessoa. Então, seu conteúdo, a chave para o sucesso, você começar mesmo antes de estar pronto. O que, que isso tem a ver com sexualidade? O que, que isso emociona? O que, que isso é incrível? Aí tá a foto sempre linda, sorridente. Mas se você quiser criar conteúdo que funcione, foca aí no que eu vou te falar. Lista urgências ocultas
trabalhe as urgências ocultas, que resolvam problemas e use uma linguagem light copy. A linguagem light copy, ela quebra o jeito normal de se comunicar, ela conversa de um jeito completamente anormal, que chama atenção desde a primeira frase. É a primeira frase que é mais importante. Por exemplo, eu fui fazer o vídeo da Disney do meu filho. Eu não falei, acompanha minha viagem mágica para Disney. Sabe como é que eu comecei? Eu falei, inventei de levar o meu filho para Disney e deu quase tudo certo, tirando tudo que deu errado. A primeira frase é essa. O que que o ser humano desgraçado quer? Ver a cagada que será que deu errado. Na primeira frase, eu capturei a mente da pessoa que ela fala, meu Deus, o que que deu errado na viagem do Leandro? E ela assiste até o último segundo para ver tudo que deu errado. E eu não passei na viagem contando tudo que deu certo, como foi maravilhoso. Mas quem terminou de ver aquele vídeo viu que foi maravilhoso. E não foi um vídeo que eu fiquei, nossa, como estou me lamuriando. Não, foi um vídeo legal pra caramba. Então, se você que se comunicar igual uma social media, que é o que você tá fazendo, social media ruim, tá? Uhum. Você vai ter um resultado medíocre. O seu resultado, desculpa, eu tô batendo aqui. Vocês que assistem lá, se um dia quiser participar, eu vou falar o que eu penso. Tá. Com uma carinha boa, tá. O maior. Mas o seu resultado hoje é medíocre. Tem zero comentários em vários posts. Uhum. Zero. É zero, não é um, não é dois. É zero. Ninguém comentou. Ninguém comentou isso aqui. Ninguém comentou isso aqui. Ninguém comentou. Três comentaram esse. Esse aqui tem um pouquinho melhor, 17. E é uma piada, né? Já foi mais engraçado. Asa de urubu, pata de camelo. Quem ler esse post vai transar o ano inteiro. Foi engraçado, né? Por isso que teve mais. Esse aqui, 4. Esse aqui, 2. Esse aqui, 0. Vai fazer um post. Estamos oficialmente de férias. Voltamos com a programação. Quem tá querendo saber se tá de férias ou não? Tipo assim, você tá... E quem tá dizendo que tá ruim? Não sou eu. Eu tô analisando. Eu não tô nem analisando o post. Tô analisando o resultado. Foi fraco. Sim. Por quê? Porque você não está pensando muito antes de publicar. Você está publicando qualquer coisa. Uhum. Literalmente, você fala, cara, vou arrumar uma foto bonita em qualquer frase e vou postar aqui e acho que estou trabalhando. Não está. Então, uhum. Quer levar o seu Instagram a sério? Leve o seu público a sério e pense bastante no que você vai publicar. Se sim, todos os dias você acorda e conta uma história de alguém sexual, um conto erótico, uma dica de como usar um desses produtos, uma história de alguém que usou o produto e deu errado. Por exemplo... Plug anal que se perdeu. Já aconteceu isso? Não é possível. E aí, como é que recupera? Tem que ir pro hospital. Já caras aconteceu? Engraçadinhos aí, que a menina tava lá com o plugzinho anal e o cara foi lá e apertou pra dentro. Ele achou que era um botão? Achou que era um botão com o que pisca ali. Ele perguntou, o que será que acontece se eu apertar esse botão? E aí, a mulher teve que ir no hospital. Teve... O que ela falou pro médico? Aí teve que ir pro hospital, fazer lá uma cirurgia, passar num pronto-socorro. Tem um monte de história, tem um monte de coisa. Cadê essas histórias aqui? É isso que eu quero fazer. Essa é a minha proposta para esse ano. Por isso que eu tô acompanhando teu conteúdo, para aprender com teu Stories 10. Porque assim, Leandro, eu vou te falar... 92 eventos presenciais no ano passado, fazer esses postzinhos aí de social foi o que deu para fazer, entendeu? Foi o que deu para fazer com essa carinha coloridinha para estar. Eu entendo e eu acho que você tem todo o. Enfim, às vezes você nem sabia, mas agora você tá sabendo. Então é melhor você fazer menos posts, mas pensar no que você tá fazendo do que você falar, ai, mas é o que deu. Porque não é. Porque para fazer esse post aqui, se duvidar. Deu mais trabalho, trabalho do que daria se você fizesse. Então, é isso que eu tô falando. Então, o problema não é falta de tempo ou tá fazendo um evento. O problema é a intenção. Uhum. Porque fazer o que eu... Sabe quanto tempo eu demorei para fazer o meu texto de ontem? Eu estava na brinquedoteca e eu tava lá sentindo o cheiro de chulé. Eu achei aquilo muito engraçado. Porque, porra, cheiro de chulé na brinquedoteca eu achei engraçado. Enquanto o Guto tava lá, eu fiquei lá brincando com ele. Eu falei, eu vou escrever esse texto. Eu devo ter escrito em... Sei lá, 5 minutos, 6 minutos. A foto era uma foto que já estava no meu celular. Sabe quanto tempo que eu gastei editando aquela foto? Chuta. 3 minutos. 0 segundos. Eu peguei a foto que estava lá, que a Pá tirou, não botei no filtro, eu não botei no Canva, eu não abri o Canva. Eu não abri o computador, eu não fiz montagem, eu não escrevi texto. Eu peguei a foto do Guto desenhando comigo, escrevi texto durante a brinquedoteca. A única coisa que eu fiz, que normalmente eu não fazia, eu pedi pra Paty dar uma lida e revisar o português, que eu tenho dislexia e sai tudo cagado.
Aí a Paty revisou para mim, enquanto comia, ela estava no restaurante, ela olhou para mim e publiquei. Demorou muito, exigiu muito, eu estava trabalhando, foi naturalidade. Agora, eu já tinha conhecimento prévio, saber me comunicar. O que que todos vocês deveriam gastar a maior parte do tempo de vocês, na minha opinião? Em aprender a se comunicar. Ao ponto de alguém falar assim, cara, você conseguiu falar coisas que eu sempre penso, mas nunca consegui. Uma outra pessoa falou isso para mim, cara, você vai lá e você escreve exatamente aquilo que eu acredito sobre o mundo. Aí a pessoa, cara, por quê? Porque eu sei me comunicar. E as técnicas que eu usei estão todas lá no Light Copy, que é cotidiano, associação ao cotidiano, associação ao positivo, linguagem oposta, que é falar exatamente o contrário do que eu acredito para no final inverter, setup punch. Ali parece um texto normal, mas deve ter nos três parágrafos mais de 10 elementos literários ali. Por isso que o texto fica incrível. Que eu queria recomendar para você? Desenvolva a sua habilidade de comunicação. Não publique sem pensar. Qual a intenção? Cada post você para. O que que eu quero que você vai fazer? Cada post seu, você vai se perguntar. O que que eu quero com esse post? Como a pessoa vai se sentir? Em qual momento ela vai se emocionar? Qual momento ela vai rir? Qual momento ela vai chorar? Em qual momento ela vai se identificar? Como eu consigo fazer de uma maneira anormal, diferente do normal? E principalmente, você vai se perguntar ao final: isso está parecendo propaganda? Se a resposta for sim, você vai fazer bem e vai Oi. excluir, não. Vai melhorar até não parecer mais. Está aparecendo propaganda, se a resposta for não, você fala, estou mais no caminho certo. Tá. Beleza? Beleza. E a mesma coisa vale para os stories. Quando você te... Tá. E agora, só que nos stories vai ser mais incrível ainda o que você vai fazer. 90% do seu conteúdo não vai ser produzido só por você. Vai ser produzido pela própria audiência. Chama a audiência para falar. Comenta o que a audiência falou. Por exemplo, você falou que vai em 96 eventos. Cara, fazer stories das próprias mulheres no evento, mas aí como é que todo mundo faz? Fala bem da minha palestra. Nossa, como é que é o seu nome? Flávia. A palestra da Flávia é maravilhosa. Ninguém quer isso. Eu quero saber o seguinte: você vai criar um quadro que vai ser. Vou usar o seu meme, hein? Vai chamar. Vergonha alheia. E aí você vai pedir para elas contarem uma história em que elas tiveram vergonha na hora H. Conta uma história sua aí. Você teve vergonha? Você falou, não é possível. Na minha? Essa é por quê? Porque é a vergonha que a gente quer ouvir. Sim. Deixa eu ver se eu conto. Vou contar uma. Se eu tenho uma. Que eu saí um dia com um cara e o cara tinha o menor pau do mundo. Não é possível. Você saiu com ruim, cara. Dente ruim acontece, não é só com sexóloga, não é só com pessoas normais, acontece com Tá vendo? É sexóloga engraçado também. isso. E eu falei, mulher gosta de zoar os homens. Aí, já deu a primeira zoada. Imagina que cada vez que você vai num evento, você consegue cinco, seis desses. Mas é Viu, muito, vergonha? muito, vem E muito. aí você vai falar assim, Leandro, vai vir a objeção, mas as mulheres não vão querer contar. Não vai acontecer isso? Vai. Aí você vai falar assim, você não precisa falar com todas as mulheres do mundo que vão querer contar. Você vai em 96 eventos, cada evento deve ter uns 50 mulheres no mínimo. Por aí, né? 25, 50? Tem. Se uma falar por evento, você tem conteúdo. Sim, Quem muito criou pouco. audi... Quem criou o conteúdo? Foi você ou a audiência? Foi audiência. Você acha que vai ter identificação? Todas as mulheres que já saíram com um cara que tem um negócio pequeno se identificaram e riram e lembraram da história. Todos os caras que têm um negócio pequeno, aqui tem uns aqui que tem, com certeza. Que Eles estão falando, será tem. que fui eu? Será que as meninas que saíram comigo contam, por exemplo, aqui é o Macho Barbearia Oficial, deve estar pensando, meu Deus do céu. As mulheres contam isso para os outros, né? Sim. Aí gera risada. Aí eu estou usando isso aqui agora. Por quê? Porque é interessante. Então você tem que ser interessante no seu, na sua comunicação. Só isso vai mudar o seu jogo. Eu te garanto que você vai ficar gigante se fizer isso que eu estou te falando. Por quê? Porque não tem como não ficar, porque é o próprio público contando a verdade mais essência de tudo. Se você pegar o meu post de hoje e ler os comentários do público, a maior parte do ouro ali está nos próprios comentários. Se eu pegar e criar um novo post, só emendando os melhores comentários que eu vi do meu próprio post, eu crio um outro post viral, duvida? Eu acredito. Eu também. Porque é o próprio público falando o que sente, né? E aí é Sim. lógico,
eu vou fazer uma curadoria das melhores histórias, das melhores comentários, das melhores dúvidas, né? É o que eu faço na minha caixinha de perguntas. Eu recebo todo dia um monte de perguntas. Uhum. Eu respondo as perguntas. Quem criou o conteúdo? Foi eu ou foi o público? Foi o público. Eles, porque se eu quisesse imaginar quais são as dúvidas delas, eu ia me lascar. Agora, eu tive o trabalho de curadoria. E durante as minhas respostas, eu estimulo identificação, reflexão, história ruim, história boa, raiva, medo, frustração. Sim. Eu não fico, né? Sentimentos, só querer emoções, fazer propósito. Sentimentos, emoções. E a pessoa vai ficando viciada em mim ao longo do tempo. Combinado? Combinado. Ó, queria terminar te agradecendo, te pedindo desculpa, porque eu fui... Eu te dei uma esculhão, uma... fui duro, né? Mas não, eu faço isso com todo carinho para te ajudar e para melhorar, tá bom? Com certeza. E agradecer a sua vulnerabilidade de estar aqui querendo aprender, querendo melhorar. Obrigada, beleza? Leandro. Estou acompanhando super teu conteúdo. Obrigada aqui pela oportunidade. Eu entendo isso tudo que você falou para mim como uma ajuda e acho que muita gente aqui na live aproveitou para pegar aí as sugestões e dicas. Eu acredito muito que em 2024 vou ter um resultado muito diferente com o digital, porque é o que eu quero, sabe? Assim, quero botar minha voz no mundo, quero levar meu conhecimento para muita gente e quero ouvir também o meu público e saber por onde é que as coisas rolam aqui. Obrigado. É isso, gente. Obrigado. A partir de hoje, todos os dias, ao meio-dia, live com Ladeira. Se você quiser conversar comigo, ative as notificações, deixe um like. Toda vez que você vê um post meu, deixa um like para você ser mais notificado sobre as minhas coisas. E quem sabe eu não converso com você amanhã. E tomara que amanhã não esteja rouco igual um trouxa.